Fala galera, TV Gamers na área, eu sou o Luiz. Estou aqui para trazer para vocês a primeira parte, o primeiro vídeo do Hot Dogs. Finalmente chegou o dia 27. Eu estou com ele, estou jogando ele pela primeira vez. Acabei de soltar o vídeo do unboxing, vocês viram ontem, né, no dia 27. Esse vídeo aqui está sendo no dia 28. Eu não sei quanto tempo demora esse loading, então eu vou cortar e já volto. Beleza, galera, e vamos lá então. Demorou bastante para se conectar à Ubisoft, eu não consegui, na verdade. Como vocês já puderam ver, o jogo está totalmente dublado. Essa minha versão é de Xbox One. E vamos lá, né, mano? Novo jogo e vamos ver. Estou no lobby do Merlot. Beleza, Aiden. Vamos nessa. Eu vou invadir. Olha só isso. Segredos e mentiras flutuando em uma nuvem de dados. É só levantar o braço e pronto. Tudo é meu. É nosso. Concentre-se. Eles têm um sistema de segurança perigoso. Quanto já conseguimos? 100 mil pratas em 30 segundos. Deus abençoe os ricos e famosos. Nós somos os magos da modernidade, sugando contas bancárias a partir do nada. Ouvi o que acabou de falar. Olá. Eu acho que tem mais alguém invadindo. Vamos dar uma esquerda. De jeito nenhum. Continue com o plano, Danny. Desviamos as contas e saímos. Aventura, meu garoto. Tenha fé em seu mentor. Algo acionou lá. Vamos ver o que. Merda. Estão escaneando o sistema. Estou quase lá. Eu vou encerrar agora. Não toque em nada. Consegui. Mas que merda é essa? Temos que abortar. Ainda não terminamos. Eu sou a Morris. Sim. É com você. Um de nossos contratantes fez uma busca pelos hackers no serviço do Merlot. Pegamos eles. Chegou sua hora, Aiden Pierce. Mate-o. Mate a família dele. Os dias de hacker desse cara já eram. Matar a família? Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Você precisa acreditar em mim, cara. Quem deu a ordem? Eu te falei. Eu não sei. Você não sabe. Matar a família. Algum problema? Nenhum.
Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Então o que acha, Maurice? Conseguiu me assustar? Era um trabalho, cara. Eu não sabia. Quem estava falando com você? Quero saber o nome. Eles não falaram o nome. Eu vou te falar o nome. Lina. Lina Pierce. Eu não sei de nada sobre a criança, tá? Não era pra acontecer aquilo. Eu quero que você pense bem. Pense. Olha, cara. Mesmo se eu soubesse o nome, eu não falaria. Esse pessoal ouviu umas histórias. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Não dá pra deixar certas coisas pra lá. Por favor! Quem deu a ordem? Falei com ele no telefone, ele me disse onde te encontrar. É tudo que eu sei, cara, eu juro! Me dê um nome. Eu não sei! Beleza, galera, estamos aqui com movimento já. Atire em Maurice. Vamos atirar, vamos na perna antes, ver se ele fala. E como está sua memória agora? Ué, não atirou, mano? Tá, pressione B para realizar uma derrubada. Boa. Próximo não vou dar na perna não, mano. Vou dar na cabeça, velho. Tá, vamos ver agora sim. Quer falar comigo, mas aposto que falou com você. A primeira conquista já, olá mundo. E pressione X para hackear. Bom, até pegar o esquema agora do jogo vai demorar um pouco. Vamos hackear essa parada então. Como que eu faço? Pressione X, tô pressionando X aqui, mano. Tá, acho que aqui não tem nada hackeável. Vamos ver. Remédios. Vamos pegar alguns remédios. O que mais tem por aqui? Tá. Aqui, ó. Hackear. Componente de criação para hacks. Deus único. Já hackei? Acho que já. Vamos ver o que mais dá pra hackear por aqui. Bom, temos que descobrir, né? Temos que achar o cara lá que ligou pra esse Maurice nos matar. E matar nossa família, não sei. Acho que matou a nossa filha, velho. Não sei, não tenho certeza. Tá, que temos que hackear aqui, ó. Ele não corre, mano? Não. Tá, então ele matou nossa sobrinha, mano. E ainda reclama de estarmos perseguindo ele, velho. A saber, né? Essa máquina dá pra fazer o que com ela? Nada. Tá. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui pra pegar. Não, não. Vamos lá, velho. Ele fica andando olhando pro celular assim mesmo? Ah, tá. Guardei agora. E aí, Maurice? E aí? Qual é o problema, babaca? Ah, merda! Onde que você esteve? Que? Está falando comigo. Boa, japa. Só dois minutos. Me dá minhas balas. Eu joguei fora. O quê? Disse que ia matar ele. Eu pedi para você guardá-las, George. Mas onde você estava? Ah, precisei fazer uma ligação. Pegou o que queria com Maurice? Ah, você tá brincando. Vamos arrumar essa bagunça. Pare de admirar seu trabalho. Aí, está tudo ótimo, mas eu estou desapontado, Pierce. Você não está conseguindo identificar o drama entre gangues que eu estou criando. Não gosto de deixar nada inacabado. Vamos tirá-lo daqui. Não, tarde demais. Já está no fim e o Chicago está liderando. O jogo está acabando. Nós estamos sem tempo. Belo tiro.
Fala sério, você não quer saber sobre a ligação que eu fiz? Tudo bem, então. Me conte sobre sua ligação. Que bom que perguntou. Tudo bem, temos um bando de corpos, tá? Temos 40 mil pessoas sobre nós. Precisamos distraí-los. Eu liguei para a polícia. Não fez isso. Ah, sim. É verdade. Então, quando a polícia aparecer e os soldados de Maurice chegarem, vai ser... George, diga que está brincando. Não. Eu liguei para eles também. Olha, vai ser uma bagunça no final do jogo. Assim você e eu podemos sair sem sermos notados. Mais tarde você vai me agradecer. Suspeitos armados. Ótimo. Os policiais chegaram pontualmente. Eu cuido deles. Pegue o Maurice e tire ele daqui. Maurice, por acaso eu tenho cara de motorista? Ele é um atirador. Ainda tenho pendências com ele. Besta. Polícia de Chicago. Se houver alguém aqui, saia e se identifique. Tá, vamos esconder aqui. O Japim ali, o chinês, é bem ligeiro, né? Será que eu posso ir, mano? Pressione B ou recue, tá? Não. Um corpo aqui. Ele é um Viceroy. A arma tá aqui. Tá ferido de bala. Temos outro corpo. Outro Viceroy. Vou tentar passar, mano. Não foi um crime. Boa. Por que escolher o maior jogo da temporada pra fazer isso? Queriam sacanear geral. Esquadra, temos dois corpos no porão do meio estádio. Gangster. Entendido. Fique em sua posição. Vamos enviar os forenses e vasculhar os andares do estádio. Entendido. Eu ia dar um tiro na cabeça dele, mas tô sem munição, mano. Justo aqui de tantos outros lugares. Parece um golpe de gangue. Espera. Você acha que foi o vigilante? É, até que parece bastante com o tipo de justiça. Ai, caraca. Dele. Eu faria de tudo para pôr as mãos nesse filho da puta. Será que eu consigo passar aqui por esse cara aqui, mano? Ó, tem um cara vindo. Eu posso escalar aqui também, mas acho que não vai me ajudar muito, não. Só se ele vier pra cá que eu vou escalar. Eu vou passar pra cá, mano. Vamos. O gráfico do jogo tá bem legal. A dublagem também está boa. Agora falou em inglês, né? Tá, B para escalar. Pera aí. Parece que ela destrava pelo outro lado. Tá, vamos acessar essa câmera então. Como que eu faço aqui, véi? Tá, eu posso dar um zoom. Siga o fluxo de dados até a sua fonte. Ah, isso daqui, ó. Vamos sair. Como eu saio daqui, mano? Ah, tá. Aqui eu já consegui ir para outra, ó. Vamos ver. Ele vem pra cá, ele sobe. Cadê? Tá, ele vai pra lá, dá a volta. Tem uma outra câmera aqui, ó. Beleza, tem um guarda. Não, nada aqui. Três guardas. Temos um Viceroy conhecido na área VIP. Nós vamos interrogá-lo. Ok, estou subindo. Tá, aqui eu posso para outra câmera. Legal isso. Eu posso ir de câmera em câmera. Cadê? Onde tem mais câmera? Acabou as câmeras agora. Aqui, ó. Hackear. Destranque a porta. Beleza. Acho que agora deu certo. Caralho, mano. Que da hora, velho. Tá, tem um guardinha ali. Tá, peças eletrônicas. Pressione Y de perto de um componente de criação para pegá-lo. Beleza. Segure LB para abrir a roda de armas. Tá, vamos pegar essa parada aqui. Como que eu jogo ele aqui, mano? Tá, selecionar aqui. Ah, tá, temos que criar então. Agora sim, ele já criou, agora eu posso jogar onde eu quiser. Vamos jogar ali, ó, onde tá mandando. Pressione X para hackear. É só morder a isca. Ah tá, ele jogou tipo uma parada que toca, né?
Da hora. Vamos lá. Vai lá ver, vai mais um pouquinho, mano. Vai lá verificar direita parada, velho. Esse guardinha, hein, mano. Como se eu já não tivesse com que me preocupar. Vou ter que jogar outro, eu acho. Vamos ver pra onde que ele vai. Ele vai ficar ali? Não, vou fazer outro. Essa parada eu vou jogar. Vamos ver. Bom que eu já aprendo, né? Ó, criar. Não dá pra criar mais? Ih, mano. Não tá dando pra criar mais. Eu acho que eu perdi o momento. Será que eu consigo passar por trás dele aqui, mano? Tentar. Beleza. Mano, vai dar um rolê pra lá de novo. Sai, sai, sai. Isso, vai lá, vai lá, vai lá. Boa, mano. Vamos, vamos, vamos. Corre. Aê. E agora? Ei, você. Isso é babaquice, cara. Você não tem nenhum motivo legítimo. É só uma conversa. Aí, cara, o meu ingresso tá bem aqui, olha. Mantenha as mãos onde eu possa vê-las. Que merda é essa? O Jay não fez nada de errado. Pra trás. É dos Viceroys, não é? E isso é ilegal? Sem gracinhas. Como comprar um ingresso VIPs? Aposto que ele ganha mais que você. Ah, é? Aí, Didi, relaxa, tá? Não fala nada que eles possam usar. Beleza. Consegui sair daquela parte complicada. A polícia está prestes a interditar o lugar todo. Eu vou ficar preso aqui a menos que nós criemos uma distração maior. Eu quero cortar energia e passar despercebido. Do estádio todo. E se você quisesse manter o vigilante fora dos noticiários? Tudo está conectado ao CTOS com uma firewall poderosa. Eu preciso sair do estádio agora. Você pode encontrar o ponto de acesso mais próximo? Na próxima sala. Mas você terá que achar alguém com autorização da segurança. O segurança deve ter acesso. Com tantos policiais, tem que haver um por perto. Tá, encontre e hackeie o guarda com código de acesso. Vamos ver. Como eu faço? Hackear. Entusiasta de motocicleta. Ele é tenente de polícia. Vamos ver esse outro aqui. Eu não tô conseguindo ter acesso a esse outro. Eu vou lá na câmera. Pera aí. Tem um plano de evacuação? É claro que temos. Vamos dar início a ele. Não vamos evacuar 40 mil pessoas para brincarmos de polícia e ladrão. Tivemos um caso isolado no porão. Podemos fechá-lo. Não tenho nenhum problema. Aqui vai ficar cheio de viaturas da polícia de Chicago. Vai causar pânico. Temos que tirar as pessoas daqui com segurança. Interromper? Eu não posso fazer isso. Então encontre alguém que possa, por favor. Ah, tá, espera aí. Tá, só tem dois aqui. Como que eu faço? Fala pra ele me ligar o quanto. Eu acho que é esse daqui, mano. As coisas vamos ver se tem outra câmera aqui. Não sabemos. É um local de crime. Pô, não tem mais nenhuma câmera, mano. Aqui, ó. Teve que acontecer no meu turno. Vamos lá. Ah, esses caras aqui que estão conversando. É esse cara aqui, ó. Que é o Bam Bam Bam. Ah, não. É esse daqui, ó. Habilitação de segurança do estádio. Vamos hackear ele. Isso vai dar. Tá, hackeei já. Acho que já, né? E agora? Eu hackeei o cara e agora o que, que eu faço, mano? Eu não posso entrar aqui com tudo. Os caras vão me matar, mano. Vamos lá pra câmera novamente. Vou mudar pra essa câmera aqui. E aí, cara? O que eu faço com você, mano? Tá, eu já hackeei, mano. Acho que eu vou tentar entrar aqui, velho. Vamos ver. Tem uma outra parada aqui. O que é? É por trás da parede. Então falta eu hackear alguma coisa aqui dentro dessa sala, mano. Ó, o helicóptero chegando ali do lado. Vamos lá para a câmera novamente. Eu não sei se tem um tempo para isso. Se tiver tempo, tô ferrado, né? Ó. Hackear ataque, ó. Beleza, e agora? Cadê, mano? Como que eu hackeio o estádio aqui?
Tá, já detectaram que alguma falha, né, no sistema. Cria um apagão. Segure LB para abrir a roda de armas. Aqui, ó, apagão. Só apertar. É só isso mesmo? Nossa, que louco, mano. Nossa, que louco, velho. E agora? O que eu faço, mano? Aqui é PH2, as coisas parecem estar bem feias aqui. O apagão destruiu algumas luzes de arco. É possível que haja feridos, temos pessoas se aproximando do campo. Beleza, estamos chegando à saída, boa. Mano, que animal esse apagão, velho. Sério, mano. Tá, já saímos do estádio. Você está, Jordi? Quê? Já fui. Eu sou alérgico a policiais. O Maurício também. Mas não se preocupe, eu te deixei um presente. Um amigo de um amigo meu vende carros usados. Tem uma belezinha esperando por você na garagem do outro lado da rua. Pode pegar ou largar, eu não me importo. Esse chinês é muito sangue bom, velho. Nos arrumou até um carro. Tá, mas como eu saio daqui agora? Aqui, ó. Saída, lógico. Pela saída, né, mano? Nossa. Às vezes eles falam em inglês, né? É engraçado. Às vezes não tem dublagem. Vamos tranquilamente. Não devemos nada para ninguém. Nossa, eu tô atropelando todo mundo. Desculpa, pessoal. Eu não tô enxergando nada. Aê. Voltou a luz. Cadê o meu carro? Eu vou lá pegar meu carro, mano. Eu acho que é isso daqui, meu carro. Vai, mano. Saia da área de busca. Vamos, mãe. Não, não fica preso não, velho. A polícia tá chegando aqui, mano. Cadê meu carro? Eu preciso do meu carro, mano. Urgentemente. Ah, vou. Ah, vou. Vou fugir sim, velho. Tá, vamos ver aqui. Acelerar o RT, frear. Tá, é normal, né? Parece ser normal de qualquer jogo. É, não vamos bater não, mano. Mas sabe que eu tô nesse carro aqui, velho? Como assim? Vou sair vazado daqui, mano. A jogabilidade com o carro é um pouco estranha. Mas é costume, né? Só costume, daqui a pouco já me acostumo. Vamos verificar a altura da nossa posição. Tá, vamos sair mais aqui da zona, aqui da área de polícia. Tá, acho que já tô bem longe, né? Acho que ali é a minha casa. Não, desculpa aí, pessoal. Desculpa aí, não quero matar ninguém agora. Senão vai vir mais polícia. Ó, a polícia tá no meu pé, mano. O que é isso? Um bloqueio policial ali na frente? É. Vou entrar nessa vazinha aqui. Onde ele está se escondendo? Alguém viu ele? Esse jogo se passa em Chicago. Eu vou pra cá, mano. Pegar essa linha de trem. Linha de trem é sempre bom, né? Eu fazia bastante isso no GTA. Tá, agora eu já estou na contramão da polícia. Na verdade, eles estão voltando, mano. Pô, é ligeira a polícia aqui, hein, mano? Nossa. Eu estava esperando uma polícia estilo GTA. Será que sou eu que eles estão perseguindo, mano? Não é possível, velho. Como eles estão me achando? Não, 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 não. Mano, eu tô barbeirão. É que não é tão fácil dirigir. É, eles estão na minha cola mesmo, velho. Sai fora, mano. Como eles sabem que sou eu, velho? Não é possível isso, mano. Porra, abriu uma boa vantagem deles agora. Vamos verificar algumas ruas laterais. Não! Eu não conheço também a cidade, então fica bem complicado de achar algum campo de fuga, né? Ah, não dá pra passar aqui. Brincou, hein, mano. Nossa, meu carro tá totalmente destruído já. Lá, vamos lá, vamos pular aqui. Nossa. Alguém já verificou os túneis? Ó, tem um policial ali na frente, mano.
Eu não sei pra onde eu vou, velho. Dá pra ver o mapa aqui? Dá, ó. Vamos ver. Zoom, zoom. Tá, isso é o mínimo que dá de zoom. O mapa até que é grande, né? Lógico, nem se compara do GTA V. Mas é grande até. Vamos ver, eu estou aqui, ó. Aqui tem um esconderijo, é isso? Não. Estação de trem. Negócios. Eu não tenho uma casa, mano. Eu acho que eu não tenho casa ainda. Sou pobrão. Vamos lá. Estamos num viaduto aqui. Tá, CTOs não conectado. Não sei o que é isso. Acabei de passar numa barreira policial agora. Tô tomando bala já. Beleza, tô pegando as manhas pra dirigir já. Ah, não! Quase. É, mano, fuja da polícia, mas tá bem complicado. Isso é a primeira missão, velho. Ter poucas estrelas. Legal também que eu consigo ver o... ouvir, né, o rádio da polícia. Finalmente consegui a porra do atirador. Beleza, vá para o esconderijo. Vamos ver onde é o esconderijo aqui. Esconderijo, tá, aqui do outro lado da cidade. Pelo menos tem esse GPS, né, que marca. Questionei muito, Morris. Tortura não vai funcionar com esse cara. Eu preciso entrar na cabeça dele. Mano, essa culpa tá matando ele. Vou dar a ele alguns dias. Aposto que ele vai começar a falar. O cara matou sua filha, mano. A sua sobrinha. Qualquer momento você pode abrir o mapa do mundo, marcador de GPS, beleza. Vocês viram ali que eu abri o farol e eu causei um acidente aqui, ó. Eu vou fazer isso novamente. No caminho aqui. Ó, letreiro, dá pra mudar o letreiro também, será? Não é muito difícil hackear em movimento, não. Eu pensei que seria muito mais difícil, mas não é. Só você segurar o X, no caso... Que hackeia já. Não! Oh, porque esse cara parou, velho? Eu tava... Sei lá, eu olhei pra baixo, o cara tinha brecado já. Eu já cheguei a bater uma vez o carro assim, quando era bem moleque. Eu fui mudar a estação e aconteceu isso. Então não façam isso, tá? Vamos lá, mano. Estou no caminho certo. Você tirou uma trisca ali. Eu tinha ouvido alguns comentários que... A jogabilidade com o carro não estava tão legal. Eu achei bem legal. No começo estava bem difícil mesmo, mas... Eu achei legal até a... Essa forma de colisão. Eu achei bem legal também. Beleza, o meu carro também está indo pro saco já. Mas ele durou bastante, né? Ele passou por umas boas até. Eu vou tentar roubar um carro depois. Com certeza deve dar, né? E é legal também que essa marcação ela fica no chão, né? Diferente do GTA. Isso é muito bom. Facilita bastante também. Já que esse mapa é em 3D, né? Que é diferente para nós. Somos acostumados com o GTA. Tá, é aqui o nosso esconderijo. Vamos estacionar aqui. Ô, carrinha. Acabei nem fazendo o semáforo lá do farol. Hackeando o farol, mas... Depois eu faço isso. Beleza, e vamos ver, o Maurice está aqui com um chinês louco lá, vamos ver o que ele fala, acho que é lá em cima, mano. Aqui, cadê uma escada, mano? Não tem uma escada aqui não? Aqui. E aí, mano? Foi mal. Tá, onde que é, mano? É aqui, ó. É exatamente aqui, então vamos ver. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Por que está sentado aqui? Vai brincar com seus amigos. Eles estão aqui. Ele vem, né? Não como antes. Jackson, eu já convidei ele. Faz tempo. Ligou pro número certo. Querido, o seu tio é uma pessoa diferente. Mas não quer dizer que ele não se importa.
Beleza, galera. Então é isso. Eu vou ficando por aqui, tá? Hoje ainda devem sair mais dois vídeos do Hot Dogs. Acredito que a informação sobre encontrar Maurice estava correta. Ganhamos o acesso ao CTOS enquanto a polícia estava distraída com vocês. Já que todos vamos ganhar com isso, compartilharemos o que temos. Isso permite que você tenha acesso à rede CTOS. Ainda estou trabalhando em algo maior. Me dê um tempo. Beleza, eu fiquei quieto para vocês ouvirem aí a nossa conversa com esse hacker aí que é um amigo nosso, mas nós não sabemos quem é, né? Vamos ver ponto de habilidades. Ah tá, essas aqui são as skills. Podemos até comprar uma já, ó. Portões e garagens. Beleza, tenho ainda 5 pontos. Mas eu vou deixar isso para o próximo vídeo, tá? Já aproveito e mostro todas as skins aqui. As habilidades, combate, tem bastante coisa aqui. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou. E para ajudar na divulgação do canal, se inscreva caso não seja inscrito. E é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.